Fala, trader! Olha só, nesse vídeo eu vou te mostrar como que funciona o efeito sanduíche no mercado. O efeito sanduíche foi... Enfim, eu aprendi esse, essa ideia do efeito sanduíche com o Nikos Mermigas. E eu quero te apresentar um pouco dessa ideia, uma parte dessa ideia. O efeito sanduíche acontece quando nós temos uma média de curto prazo e uma outra média de longo prazo, maior, né? E, e o preço ele fica preso entre as duas médias. Ele, no caso aqui, a média de 200 e a média de 20 períodos, tá? Poderia ser uma média de, sei lá, 60 períodos. Vamos colocar aqui a média de 60. Não vai estar tá tão sanduíche, né? O que está mais evidente aqui é a média de 20. Mas poderia ser qualquer outra média e sempre vai ter ocasião é, quanto duas médias acabam apresentando o efeito sanduíche. Então, nesse caso, o preço né, segurou, o preço veio aqui, bateu na média de 200 e subiu, subiu lá na média de 100, Segurou, voltou na média, a média de 20, tá? Falei sem, mas é errado. Aqui é a média de 20. Bateu lá na média de 20, voltou, chegou na média de 200 de novo. E assim por diante, tá? Esse é, efeito sanduíche acontece, então, quando nós temos o preço que ele vai se afunilando entre duas médias móveis. Beleza? Esse costuma ser um período de congestão. Okay? Onde o mercado vai se afunilando, vai apertando, e aí o que acontece quando o mercado rompe uma das duas médias? O lado para onde ele romper, dependendo, é claro, do tipo de rompimento que ele fizer, tá? a gente pode ter uma explosão, um aumento da volatilidade naquela direção. Então imagina aqui a seguinte situação: o preço está fazendo um sanduíche, né? Então, as médias estão fazendo um sanduíche com o preço aí, a média de 20%. Né, segurando o preço funcionando como resistência a média de 200 segurando o preço funcionando como suporte tem quem diria que o preço pelo fato de que a média de 200 é maior ela seguraria o preço e aí o preço vai romper para cima da média de 20 não necessariamente a primeira coisa a gente precisa ficar atento para não olhar só para essa visão mas sim a gente conseguir entender aguardar né aguardar que o mercado faça um movimento para cima ou para baixo e que tipo de rompimento é esse que nós queremos ver para fora do sanduíche? Quando o mercado é, rompe o sanduíche, ah, nós queremos ver um rompimento, claro, um rompimento, claro. Se o mercado faz um rompimento, deixa uma sombra enorme, volta e fecha mais ou menos aqui, né? Pouca coisa. Isso já é um rompimento suspeito. já É um rompimento suspeito que não dá muita clareza. Uma outra coisa importante a gente precisa entender que falso rompimento. Né? É uma coisa normal no mercado. Então, às vezes o mercado vem, ó, isso aqui, por exemplo, não não são rompimentos. Né? O preço continua se, sendo pressionado aí pela média de 20. A mesma coisa pode acontecer para baixo. O mercado vem, faz um pouquinho aqui e volta. Como é, como nós temos aqui a média de 20 que está pressionando o preço, isso aumenta um pouco a probabilidade do mercado ganhar alguma direção para cima. Se o mercado ficar lateralizado desse jeito. Aí as médias vão começar a se cruzar né, uma para cima da outra, por causa que a média de 20 é mais rápida do que a média de 200, é, e o mercado pode se manter de forma lateralizada por mais tempo. Mas ainda assim, é, nesse caso especificamente, considerando né, a situação da tendência, temos uma tendência estabelecida, e se nós olharmos inclusive aqui pelo gráfico de 5 minutos, vamos identificar este movimento de alta e que o mercado, né, considerando esse movimento de alta, o mercado voltou. Até o 61,8, exatamente aqui, ó, segurando, temos uma confluência de fatores. Eu consideraria predominantemente uma possibilidade de romper o sanduíche para cima. ok Uma coisa importante, então, falamos de algumas coisas né? é, até agora. Temos o efeito sanduíche, que é quando duas médias, uma mais longa e uma mais, lenta, mais rápida, né? mais curta, é, acaba pressionando o preço, que é o que está acontecendo aqui. Então, nós precisamos entender que em algum momento vai acontecer o um rompimento para um dos lados. É, pode ser que, o, se o rompimento não acontecer né, e o mercado continuar lateralizado, aí as médias vão ficar cruzando uma para cima da outra. Mas quando nós olhamos para o efeito sanduíche, nós precisamos entender, já fazer uma previsão daquilo que nós acreditamos que vai ser a direção do rompimento é, em um dado momento. Se nós tivermos, por exemplo, o rompimento. Nesse caso aqui, eu até já apresentei para vocês, olha, tem tendência de alta. Esse movimento de alta trouxe uma retração até a região do 61,8. A média de 200, a gente sabe que é uma média forte, não é, não é uma média é, que o mercado ignora aí tão facilmente. Então, se a gente for pensar dentro dessa perspectiva, podemos pensar que talvez aconteça um movimento da média de 20, o mercado subir mais. Por outro lado, e claro, a gente sempre tem que levantar duas hipóteses, tá? Levantar a hipótese de que o mercado vai subir e depois, é claro, se questionar se aconte... e se acontecer o oposto. Isso é muito importante. Por outro lado, temos uma tendência já bem cansada, né? já bem extensa no ADJPY, inclusive o indicador mostrando aqui, mostrando aqui a fase 4, né? de uma fase, uma tendência de alta já bem extensa. Então, acaba ficando um pouco mais. É... Temos duas versões aí, duas visões da mesma situação que apontam em direções opostas. A coisa mais importante, eu particularmente considero, quando você identificar o efeito sanduíche acontecendo, espera o sanduíche deixar de existir. Basicamente é o que eu vejo como a melhor coisa, tá? Preço está preso entre duas médias, cara. Espera ele romper para algum dos lados, para depois você tomar uma decisão. Basicamente, por causa daquilo que eu sempre falo, não se toma decisão em candle indecisão. Se o mercado está mostrando sintomas de indecisão, sinais de indecisão, então nós não devemos tomar decisão nesse momento porque até é contraditório, tá? Se você gostou desse vídeo, desse material, se inscreve no canal, deixa o um comentário e fala a sua opinião sobre isso. Vai ser um prazer poder te trazer mais conteúdo sobre o mercado financeiro. Um abraço, fique com Deus e até mais.